salty para o meu primo. Yeah, ora dude, sponsor no trip. Yeah, yeah, yeah. O que eu vivi, yeah, parece que tudo passou no mero instante. Foi bem rápido. No mero instante. E todos os dias, todos os dias, estou trancado numa sala e isso é bem secante. Estou farto das aulas, meu, farto das aulas. E isso é bem secante. E eu só quero é sair, professores não quero ouvir. Eu estou aqui para ti e para Maria Leal. Ela já arranjou os dentes. Não vou esquecer as redes sociais, Insta, Snap e muito mais. Vamos apostar quem é que tem mais dois. Vou ser eu. Eu vou curtir. Yeah, yeah, yeah. Não vou dormir. Na, na, na. Vou para a neve. Eu vou para a neve, boy. Vou para a neve. Vou me divertir. Yeah, yeah, yeah. Se mostro no trip. Na, na, na. Vou para a neve. Yeah, yeah, yeah. Vou para a neve. Eu vou para a neve. Quero esquecer, esquecer que no fim do ano vou ter exames. Ai, os exames, mano. Vou ter exames. Quero, quero. Tu sabes que eu só sei ficar todo dia no Instagram. Toda hora no Instagram, no Instagram. Instagram. E eu só quero é sair, professores não quero ouvir. Eu estou aqui para ti e para Maria Leal. Vem connosco. Não vou esquecer as redes sociais, Insta, Snap e muito mais. Vamos apostar quem é que tem mais likes. Vou ser eu. Eu vou curtir. Yeah, yeah, yeah. Não vou dormir. Na, na, na. Vou para a neve. Eu vou para a neve, boy. Vou para a neve. Vou me divertir. Yeah, yeah, yeah. Se mostro no trip. Na, na, na. Vou para a neve. Yeah, yeah, yeah. Vou para a neve. Eu vou para a neve. Carreira.